Vamos lá, queridos. Vamos para agora a nossa mensagem do céu importante. Vamos estar continuando aí com o nosso curso de Michelei. Tanta coisa, né, queridos? Misericórdia. Vamos lá, versículo 16. O homem sábio teme e se desvia do mal, mas o tolo se movimenta confiante. É bem complexo esse texto na ótica judaica, não é? É para estudar com o fim de alcançar o nível de ser uma pessoa obediente à Torá, uma pessoa necessita de uma estrutura de disciplina, uma vez que todos os seus instintos naturais vão afastá-la da palavra e conduzi-la ao pecado. A disciplina é o temor do Eterno, a percepção de que o grande rei está observando as suas ações, assim ela envergonha-se de fazer qualquer coisa contra a vontade do seu Criador, do seu feitor. Eu gosto mais dessa palavra para a gente, do nosso feitor. Esta é a condição e os meios que a sabedoria atua, uma vez que o sábio teme desagradar ao Eterno, ele acaba se afastando do mal, porque tem um valor mais intrínseco ao seu espírito que esta relação do que a sua vontade própria. Suas naturais inclinações são assim disciplinadas e elas não podem degenerar, ele não pode deixar de governar a si mesmo. O tolo, por outro lado, ultrapassa os seus limites, não tendo nenhum temor ao Todo-Poderoso, e ele tem uma confiança temerária naquilo que faz. Queridos, o que mais me assombra com relação a esse texto é a coragem do tolo de fazer tolices, não é verdade? Queridos, o tolo, ele segue nos seus próprios contextos, não é? E ele não se importa de fazer coisas ruins. Ele não se importa das suas inconsequências, não é? Uma vez eu estava fazendo um aconselhamento com uma pessoa. A pessoa não era uma pessoa que se dizia ser não espiritual. Estão me perguntando qual o capítulo. Desculpa, capítulo 14, verso 16, queridos. Vocês estão fazendo a sequência, me perdoem, né? Entrei e não falei o capítulo 14, verso 16. E aí a pessoa não era uma pessoa não espiritual, né? E eu perguntei para a pessoa o que levava essa pessoa a ter um relacionamento, uma conjunção carnal com a pessoa com quem ele tinha um relacionamento, não casado, tendo o desejo de servir o Eterno, era algo visível, era algo verdadeiro. E eu perguntei, como é que você lida com essa dualidade? Ou seja, você quer se aproximar do Eterno, está fazendo as coisas sagradas e de repente você tem um impulso e você acaba jogando fora toda esta relação. E a pessoa me respondeu, eu não consigo me controlar, não é? Então, queridos, se você tem algo como esse aconselhamento que eu fiz, onde você não consegue se controlar, por que você se expõe, meu querido, minha querida? Não é? Olha, eu não consigo me controlar. Então, por que você se expõe? Queridos, eu tenho algumas situações, eu e meu marido, a gente faz assim, nós dois fazemos isso, né? Tem alguma situação que ele não consegue lidar, ele vai explodir, ele vai ter uma reação negativa, ele fala para mim, querida, eu não posso com isso. Você pode me cobrir com isso? E eu vice-versa. Quando eu tenho algo que eu não vou suportar, eu chamo meu marido. Eu falo, amor, você me ajude com isso, porque eu não posso com isso. Não é? Eu não consigo lidar com esse contexto. E o meu marido me ajuda, queridos. Não é? Então é importante que você reconheça o que você não dá conta. O que é que você não dá conta? Reconheça, eu não dou conta disso, e tome a coragem, não é? Olha, não dou conta, então não fique no carro com a namorada, não fique no carro com a noiva. Não dá conta. Para que você vai... Olha, quantas vezes você já caiu no mesmo lugar? Aí você vai e você faz aquilo afetando a sua relação com o Eterno. Você coloca a sua relação
dele para com ele. Em segundo lugar, o homem sábio teme e ele se desvia do mal. A nossa tradução, capítulo 14, verso 16, vai estar: o sábio é cauteloso e desvia-se do mal, mas o insensato encoleriza-se e dá-se por seguro. Vocês viram que a tradução é bem diferente, não é? O tolo se movimenta confiante. O tolo vai confiante, não? Olha, eu vou lá, eu venci aí as drogas, agora eu vou dar um passeio na Cracolândia para mostrar que eu sou poderoso. Queridos, misericórdia, queridos. Você vai na sua confiança, você vai poder colocar em risco a relação com a pessoa mais importante da sua vida. Tome cuidado com isso. Versículo 17. Um homem temperamental age tolamente, enquanto um homem de esquemas perversos é odiado. A nossa tradução também está bem diferente esse texto. O que presto se ira faz loucuras. O homem de maus desígnios é odiado. Vamos lá. Um homem, queridos, aqui as observações em hebraico são extremamente longas para esse texto. Um homem temperamental é aquele que se apressa em desabafar sua cólera, ou seja, expressar que está irado. Ele age tolamente. É uma frase que lembra Eclesiastes, Coelete 7:9. A cólera habita no peito dos tolos. Tá bom? A cólera habita no peito dos tolos. Aquele que segue os pensamentos do seu coração, sem pensá-los para determinar se são bons ou maus, se tornam odiados até pelo Eterno, queridos, e também pelo homem. Então, queridos, uma pessoa colérica, até as pessoas sanguíneas, elas são muito difíceis de lidar, não é? Elas acabam trazendo sobre os outros um espectro de terror, de pânico, não é? Mas veja só, tome cuidado para não confundir quando você está diante de uma pessoa que vai ver o seu erro e vai te corrigir. Outro dia eu perguntei para minha filha, nós passamos por uma situação onde ela falou, ela ficou muito aborrecida com uma situação e ela sentiu que a pessoa agiu para com ela com ódio. Essa foi a colocação. E eu falei, mas quantas vezes eu te repreendo? Quantas vezes eu já fiquei brava com você? E aí a minha filha disse assim, mas eu nunca vi, eu sempre vi amor no seu olhar. Eu sempre vi, mesmo quando você estava muito brava comigo, eu vi amor no seu olhar. Então você tem que tomar cuidado com essa diferença acerca de alguém. Você fez uma coisa errada e você foi repreendido. Os pais são expertos nisso, né? Eu acredito que todo pai vai dizer verdade, céu. Eu não estou dizendo que é correto quando nós ficamos irados com nossos filhos, queridos, não é? Quando nossos filhos são surpreendidos em faltas, em falhas, em delitos, transgressões e pior, quando nos enganam. Aí lascou de vez, não é? Ninguém gosta de se sentir enganado. E aí os pais sempre vão repreender e vão repreender sempre com uma palavra brava, não é? Uma palavra bravo em italiano é algo positivo, viu, queridos? Inclusive quando eles veem uma... toda vez eu lembro do Telmo e da Andréia quando eu falo essa palavra, porque lá é assim. Então, por exemplo, assistiram um teatro e gostaram daquilo que eles viram, eles gritam bravo, bravo, não é? Não quer dizer que ninguém está bravo, mas é o bravo da bravura mesmo, não de a pessoa estar brava com o outro, não é? De estar irada, de estar aborrecida, não é? Mas aqui no Brasil, o bravo tem outra conotação na maior parte do entendimento de todos. E muitas vezes nós vamos repreender nossos filhos de um modo não muito agradável para eles, não é? Eles gostariam que a gente levasse eles para jantar e nós colocássemos a mão na cabecinha deles e encostássemos a cabecinha deles no nosso ombro. E não é assim, queridos. Não adianta falar que nós vamos ver uma coisa errada e nós vamos tratar dessa maneira. Na verdade, não tem como ninguém fazer isso, não é? Quando você é contrariado ou viu alguma coisa errada,
O seu semblante já fala por você, você nem precisa falar nada, não é? Mas aqui eu estou tratando de uma pessoa que tem um temperamento explosivo. Você pode estar com ela num ambiente público, você pode estar com ela... É uma pessoa explosiva, né? As escrituras vão tratar que é melhor você morar no campo, né? Isolado, do que você morar com uma mulher rixosa, né? Aliás, maridos, não existe agressão mais sem sentido do que um homem pegar um texto desse e colocar para sua esposa quando ela está apresentando algo que seja correto. Cuidado, queridos, né? Quando você usa as escrituras como arma, porque as pessoas podem tomar raiva das escrituras por sua causa. Olha só, uma pessoa de entendimento, ela é paciente e lenta para se irar. Até o alto interesse inteligente indica isso, uma vez que a cólera alimenta a cólera e a vingança induz a similar atitude nos outros. Nós proclamamos a vingança, queridos. Quando nós vamos agir como pessoas vingativas, nós vamos ensinar os outros a agirem com relação à vingança. Eu já falei para vocês, tem duas coisas nas escrituras que o Eterno diz que é dele, não é? A tzedaká, os dízimos, não é? As primícias da sua colheita, dos seus recursos, e a vingança. Essas duas coisas ele não dá a ninguém. O homem temperamental expressa sua raiva instantaneamente. A raiz de apaim, temperamento, está a palavra af, nariz, indicando uma expressão externa. Ou seja, ele age tolamente, como aquele que rejeita os caminhos inteligentes do discernimento. E é por isso que nós usamos o termo, você não sabia que é um termo judaico, está colocando o nariz aonde não foi chamado. Você já ouviu esse termo? É justamente por causa da origem da palavra af, nariz, que está na palavra apain, que trata do temperamento. Então, nós temos de cuidar do nosso temperamento. Queridos, alguém não te perguntou nada, você viu? Não se intrometa, queridos. Queridos, não dê a sua opinião. Queridos, às vezes eu vou na casa do filho e eu vejo alguma coisa ali que eu poderia até ajudar a ser diferente, queridos, não é? Ajudar na organização econômica, na organização do desperdício, na organização da estrutura de trabalho. Queridos, eu não fui chamada, eu fico quietinha na minha, eu não falo nada. Às vezes há um limite, queridos, quando eu vejo que meus filhos estão perdendo as bênçãos do Eterno porque não se movem, não fazem o que devem fazer. Às vezes o negócio sobe, querido, sobe, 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 e eu acabo dando umas diquinhas. Mas aí depois eu já não toco mais no assunto, porque eu não posso mover a equação de ninguém, nem dos meus filhos, queridos, quanto mais a de vocês. Eu posso apenas dizer a vocês o que é reto fazer. Não postergue as coisas, é o que está escrito. Se a pessoa for paciente, indulgente na superfície, mas cheio de ressentimento interiormente, imaginando um plano de vingança em violação às leis da sabedoria, e se então fomenta esquemas perversos para prejudicar alguém, essa pessoa vai ser odiada por todos. Queridos, o ódio, ele tem uma conotação, até quando eu falo que o Eterno odeia, não é? O Eterno odeia algumas pessoas. As pessoas ficam assim, poxa, mas o Eterno não tem ódio, não é? Ele diz que ele amou a Yaakov, mas ele odiou a Esav, não eram gêmeos nascidos. Esse é o termo que está lá, não é? Foi trocado lindamente para vocês como me aborreci. O termo lá é odiei a Esav, eu odiei. Ele não vai trazer nada positivo para a terra. Ele será um homem de rixas, inimigos de todos os meus filhos. O Eterno odiou no ventre, era outra raça. O menino nasceu fenoticamente diferente, peludo. O menino desdenhava das coisas de Hashem. Ele tinha planejamentos de ódio para fazer mal aos próprios pais que legaram para ele uma herança. Toda a herança dele foram os pais que legaram. Mas ele planejou casar-se com mulheres só para elas torturarem os seus pais,
porque ele sabia que ele mesmo não poderia fazer. Então ele se casou com mulheres perversas, não porque ele amasse essas mulheres, mas porque ele sabia que elas tratariam com ódio, com perversidade, faria uma vida infernal para os seus pais idosos. E queridos, essas pessoas como Esaú, elas vão ser lembradas por mim e por você como pessoas que nós não temos afeto. Nós não temos afeto. O ódio, ele tem base na rejeição. Na rejeição. O ódio se baseia em rejeitarmos, queridos, aquela pessoa. Aquela pessoa não vai deixar lembranças para a nossa vida. E o Eterno coloca isso de uma maneira bastante clara dentro das Escrituras. É importante que você entenda que uma pessoa que tem esse temperamento, que age tolamente, ele faz esquemas ardilosos, perversos para prejudicar a vida de outras pessoas, essas pessoas serão odiadas, elas serão rejeitadas por todos. Todos os sábios, né? Tem gente que gosta desse tipo de gente. Há pessoas que gostam de assistir programa de fofoca. Então há pessoas que quando querem saber de alguma coisa, elas vão procurar essas pessoas. E daqui a pouco vai ter a vida dela envolvida também nos esquemas dessa pessoa. Assim que ela fizer algo que desagradar essa pessoa, queridos, ela também vai ser vítima. Tá bom, amados do meu coração? Versículo 18. Os ingênuos herdam insensatez, mas os astutos são coroados com conhecimento. Essa palavra é tão ruim para o português. Versículo 18, vamos ler lá. Os simples herdam estultícia, mas os prudentes se coroam de conhecimento. Mashiach usa isso, né? Esse termo. É o único lugar que foi traduzido corretamente. Quando Mashiach Yeshua coloca assim para nós, olha só, que você seja astuto como a serpente, né? Astuto como Nahash. Mashiach usa essa palavra astúcia, não é? É porque, queridos, nós temos uma tolice, uma ingenuidade que acaba sendo até irracional, não é? Tudo que os céticos e os cínicos lhe dizem é aceito. E é como se herdasse suas opiniões sem trabalhar por elas. E uma pessoa astuta, uma pessoa de conhecimento, uma pessoa de prudência, por outro lado, não fará nada sem antes avaliar, julgar as razões, os métodos para suas ações. O conhecimento é a coroa da cabeça dessa pessoa. Eu achei tão interessante, queridos, porque o termo dessa coroa é usado por Mashiach Yeshua, é usado por várias pessoas crentes no Mashiach, dizendo, olha, ninguém roube a sua coroa. Essa coroa é algo que pertence a nós. Queridos, podem te tirar tudo, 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 mas nunca vão poder tirar de você o conhecimento adquirido. Nunca vão. Eu me lembro sempre, queridos, eu não sei se vocês vão lembrar, eu não sei, aqui no Brasil acho que o filme se chama O Terminal, com Tom Hanks. E ele era de um país, sei lá qual país, e o país entrou em guerra e todo mundo que estava no meio daquela situação não podia mais sair, nem entrar no país, nem em qualquer país, por causa dessa guerra, e ele fica preso no terminal. E eu fico impressionada como o roteirista criou situações de autossustento, onde ele criou situações para ele tomar banho, para ele morar lá no terminal, para ele ganhar mais do que o próprio gerente do terminal, porque a área dele era construção civil. Então ele ganhava mais do que o próprio diretor lá, porque primeiro ele descobre que quando põe os carrinhos de volta no lugar, soltava uma moedinha, e aquelas moedinhas eram suficientes para ele poder fazer a sua alimentação. Aí o diretor ficou muito bravo, mandou então cortar esse negócio da moedinha lá, e depois ele começa a trabalhar por causa de uma obra que estava sendo feita naquele lugar. Queridos, um homem de conhecimento, não importa que ele está preso no terminal, tá bom? Ele vai criar oportunidades, porque aquilo que está nele é intrínseco. Ninguém pode tirar de você quem você é, ninguém pode tirar de você a sua salvação, nem o Alzheimer pode fazer isso, tá bom, queridos? Para você que tem algum querido crente que está com esse mal, e você pode pensar, ele perdeu a salvação porque ele não lembra mais de Yeshua, não lembra mais do sacrifício. Queridos, a alma dele está intacta, é o corpo que está com defeito.
É o computador que está apresentando o defeito, não a pessoa que está lá dentro. As informações estão todas lá guardadas. Só não consegue ter essa interação com o exterior. Tá bom, queridos? Vamos parar aqui no próximo, então. Nós estamos fazendo 3 versículos, queridos, por dia. Está difícil, não é? Até quando nós vamos nesse curso de Midley? Espero que você possa utilizar essas informações para o bem. Vamos orar? Querido Pai, em nome de Yeshua, nosso Mashiach, nos ensine a sermos prudentes, Pai, prudentes. Nos ensine a não termos cólera nas nossas vidas. Não nos deixe, Pai, não nos deixe afastar a Tua Ruach. Não tire a Tua Ruach de nós. Nós somos dependentes completamente de Ti. Que a Tua bondade, que excede o entendimento, venha sobre as nossas vidas para o bem. E que nós possamos estar diante do Senhor em espírito e em verdade continuamente, desfrutando da beleza da Tua santidade, que é absoluta. Pai, abençoa cada um daqueles que estão fazendo esse curso, fala com eles, que eles possam aproveitar esse curso como um devocional diário de meditação na sua casa, na sua família, para resolver problemas, para lidar com questões que muitas vezes estão acima das nossas forças. Coopera conosco, bondoso Pai. Nós somos Teus e dependemos plenamente de Ti. É o que eu Te suplico. Beshem Yeshua HaMashiach. Que assim seja, assim seja. Mensagem do Céu.